Eu foguinho já. Marcelo, tá aqui, ó. Desmarca aí a frente aí, ó. Tem ninguém, né? Paraquedas preto. Queijo aí no carrinho, tem? Tá um pouquinho ali, gentileza, essa comida pra você. Saiu de um, sabe, companheiro? É, qual que entrega aí? Feminino, carne seca. Sério, que eu tenho que tomar uma pequena. É, sim.